Domingo, dia 20, começa o Campeonato São Miguel de Futebol de Campo. A abertura oficial será entre Rui Barbosa, atual campeão do Campeonato Municipal, e a equipe do Miguelense. As arquibancadas do Odílio Fernandes e Souza estão vazias, mas os domingos prometem. Promessa de casa cheia no Campeonato São Miguel de Futebol de Campo. O campeonato foi dividido em dois grupos, grupos A e B. Pelo grupo A, Pedreiras, Palmeiras, Riachão, Rio Vermelho, Real São Miguel e Jacutinga. Pelo grupo B, Miguelense, Acaju, Sucupira, São Vicente, Sub-20 e Rui Barbosa. A primeira fase vai até o dia 15 de novembro. Conferidos os últimos detalhes, o campeonato começa neste domingo e o Minuto Esportivo estará presente com cobertura total. Dois jogos por rodada. Quem será que irá balançar as redes pela vez primeira? Campeonato começando neste domingo com cobertura total do Minuto Esportivo.